Olá, aventureiros do YouTube! Hoje, olha só, hoje a cena é diferente. Olha que lugar top que eu tô. Muito bonito aqui. Hoje tá uma luz linda aqui. Eu tô pegando um fim de tarde aqui, ó. Vocês podem ver que já não pega aqui nessa parte aqui. Eu vou passar aqui, tão beirando aqui para pegar esses boizinhos. À tarde, eles sobem aqui, né? Eles ficam mais do lado de lá e à tarde eles sobem aqui. Vamos para variar, quem não viu ainda, sabe que sempre eu dou uma voltinha aqui nessa árvore aqui, que eu acho ela muito legal. Se eu tenho uma vontade de fazer, é que ela não tá dentro do sítio, tá vendo? Ela tá perto da cerca, mas ela já não tá dentro do sítio. Eu tinha vontade de fazer uma casinha aqui, sabe? Mas como ela não pertence ao sítio, tá vendo? A cerca tá bem pertinho. Era seria ideal fazer uma casa em cima, né? Muito legal. Bom, vamos passando aqui com a vata aqui, ó. Vata 2. Olha a imagem. Ela tá sem folhagem. E não importa como ela esteja. A imagem aqui é muito bonita. Eu tinha passando raspando aqui. Será que dá pra passar aqui? Olha, se um galinho desse pegar na hélice, passou. Agora, essa imagem vale um like, hein? Vale ou não vale? Olha, o sol já está quase se pondo lá, ó. Não esqueça de se inscrever, deixe seu like. Vamos passar bem perto desse boizinho aqui, ó. Esses boizinhos aqui é meio bravo. Já aconteceu de dar uma chifrada num drone. Sério. Um amigo meu veio, o Ivens, veio voar aqui. E ele passou por cima de um boi e abaixou. De repente veio o boi e deu uma chifrada no drone e derrubou o drone. Ó, aqui, ó. Vamos passando pertinho. Aproveitar essa luz que tá maravilhosa. Vamos dar um pulo naquele laguinho lá embaixo, onde o gado aí bebe. Deixar o gado aí um pouco em paz, né? Só um pouquinho. Vamos lá. Bom, pessoal, chegando agora aqui, ó, pegando o sol de frente. Eu queria pegar essa imagem, ó. Eu quero pegar aqui o sol batendo no reflexo dele na água. Ah, olha que imagem, hein? Bonita, hein? Podia ser até a capa do vídeo. Mas fica bonito, né? Fica bem legal. A água vem. Bom, já que você tá aí, compartilha esse vídeo. Ajude a gente. Bom, vamos voar, que aqui tem muitos lugares maravilhosos. Vamos procurar aqui lugares para explorar. Vamos lá para cima no sol. Vou dar uma visão geral aqui para vocês. O lugar é bem amplo, eu tô lá em cima, então não consigo, dificilmente eu perco o sinal aqui. Então eu posso explorar muito bem aqui. Essa vata aqui é sensacional. E eu costumo voar bem baixinho, né, para pegar detalhes aqui, né? O Ivens, né? Ele veio aqui, ele tava voando baixinho também. Ele conseguiu pegar um calango, sei lá, aqueles lagartos grandão. E aqui tem muito, né? Então ele conseguiu pegar. E a gente às vezes voa baixinho para tentar pegar algum bicho aí. Eu já achei até uma. Não era bem cobra, era um peixe. Ah, esqueci o nome dele. Como choveu muito, ele saiu e ficou. A gente teve que descer. Tem um vídeo meu aí que a gente foi lá, resgatou ela e jogou dentro do rio de novo. Eu achei com o drone, a gente veio num barro e achamos ela e jogamos de novo dentro do lago. É que é um peixe que parece uma cobra. Eu esqueci o nome. Se alguém quiser aí, coloque nos comentários aí que peixe que é. Mas é um peixe. E vamos aí. Olha aqui. Bom, o pasto, pessoal, tá pouca chuva. Você pode ver que o pasto tá cinzento, né? Isso aqui quando chove, fica tudo verdinho, maravilhoso. Mas vamos passar aqui entre os dois bois aí, ó.
Vou subir aqui. Vamos passar pertinho deles, ó. Bem baixinho. Ó, boia. Os bois são mais baratos. Vamos subir lá em cima, lá na colina, lá. É colina, né? Nossa, eu gosto de voar assim. Aqui é muito bonito. Nossa, olha só, passa por um boi. E você que tá, a gente, eu tô com óculos, se chama FPV. Você, assim, literalmente, assim, parece que você, não é literalmente, mas parece que você está aqui, né? Aqui dentro do drone, você está voando aqui. É uma experiência muito legal, sabe? Você, às vezes, vai passar baixo de árvore, você até abaixa a cabeça. É, então, você imagina mesmo, a sua imaginação está aqui no drone, dentro do drone aqui. E é muito legal. Vamos pela estrada agora, mostrar um pouco dessa estrada. Então curte aí a musiquinha enquanto ela vai na estrada. Será que eu vou entrar aqui? Vou entrar, sim, vou entrar. Pessoal, eu tenho contato desse local. Esse local aqui é meu drone, o meu primeiro drone. Eu não sei o que aconteceu com ele tá, minha filha estava pilotando e sem querer abaixou nenhuma dessas árvores aqui, mais aqui na frente, perto daquela mais alta lá. E eu tive que vir buscar ele. Eu tive que entrar aí. Você pode ver que tem uns caminhos, que os bois, eles andam aí entre essas árvores, né? E o incrível que eu achei, que eu tava até procurando, são muitas ossadas de boi, cabeças de boi, sabe? Tudo ossada. Eu acho que é porque o proprietário, quando ele mata, né? Aí ele joga a ossada aqui. Nossa, foi uma experiência assim, bem estranha, porque você. Imagina você passando no local e tá cheio de ossada. Pessoal, eu entra aí, mas eu fiquei meio pismado, porque já tava meio longe. E perder sinal aqui, eu falei, caí de novo aqui, então eu não arrisquei. Mas esse lugar aqui é muito legal. Eu queria estar mais próximo. Um dia eu vou fazer um vídeo, mas estando aqui em cima, eu vou passar com o drone por baixo mesmo, por tudo isso daí. Aí quem sabe a gente acha uma ossada aí. Vocês vão ver que legal. Tinha várias, eu fui, tinha várias ossadas aí. Tinha um local, eu tentei achar, mas aqui por cima assim fica meio complicado. E para você que chegou até agora e é novo, não se esqueça de se inscrever. Então, esse é um local muito, muito misterioso, viu? Muito misterioso. Tanto que você imagine você de noite aqui, você se depara com uma árvore dessa. Eu tem que ver quando tá neblina. E olha essa árvore, que sinistra. Fala a verdade. Não parece bem sinistra? Parece aquele filme de terror, olha. Olha coisa doida. Bom, vamos sair daqui. Opa, quase enrosquei aqui, hein? Vamos sair daqui. Vamos descer lá pro pasto lá embaixo. Olha que visão agora, pessoal, daqui de cima. Fala a verdade. Não é lindo aqui? Olha a visão. Olha a visão. Tem um bananal aqui do lado. Olha a imagem agora. Muito bonito. Nossa, às vezes eu tenho vontade de caminhar aqui para esse local. E é muito legal. Muito legal mesmo. Ó, vamos descer aqui perto. Todo lugar aqui tem sempre um reservatório de água para o pessoal beber água. Esse reservatório, pessoal, cria peixe. Cria peixe. A gente já pegou, já vim pescar em uns aí que tinha traíra. Aí eles, com o tempo, vai criando peixe. Acho que de um tanque passa para o outro, né? Tem esse bananal aí, ó. Enorme. Olha que legal isso aqui no meio do bananal. Vamos fazer uma órbita aqui. Esse pé de. Olha que legal. Vamos arriscar aqui, vamos passar bem pertinho aqui. Olha, vamos passar aqui bem pertinho. Olha essa imagem. Legal, né? Vamos continuar.
Acompanha aí, vamos acompanhando aí. Saindo aqui, ó, de frente com os boizinhos. Olha isso aí, ó. Tem uns que já estão meio arisco, tem uns que esperando, né? Não tem muito medo, não. É que esse drone também, esse Avata 2, ele é o mais silencioso, né? O outro é bem mais barulhento, mas mesmo assim ele chama bem a atenção do gado aí, viu? Bom, já que estamos aqui, vamos passar pelo meio, né? Opa, opa, cuidado com os galhos, hein? Dá pra passar mais rápido. Mas vamos lá, vamos tentar passar aqui. Eu não tô a fim de vir aqui a pé, não, no meio desse gado aí. Olha o boizinho, vamos circular ele que tá. Vamos ver como é que é. Você imagina que passa pra cabeça desse boi, né? Teve um que quis vir pra cima. Eu não sei qual que foi, ó. Ó, que esse aí tá com o bezerrinho, ó. Ó, foi esse aí, ó. Ó, tá vendo, ó? Ele quis vir pra cima. Acho que ele já tá. Ó, ele tá perto, ele tá protegendo o bezerrinho. Quando tá com o bezerro, pessoal, não pega, não chega perto, que é bem perigoso mesmo. Bom, acompanha essas imagens aí. Bom, pessoal, aqui eu vi um pássaro aqui, né? Esse pássaro, ele tem vários dele. Falei, vou começar a perseguir ele. Ele tem muito bonito, tem vários deles aqui. Eu comecei a acompanhar ele, ó, ele fugindo. Não, e ficava uma imagem legal, ó, que legal a imagem, ó. A sombra dele. Aí teve uma hora que eu falei assim, vamos deixar o bichinho quieto. Então, pessoal, para quem chegou até agora, muito obrigado. Foi simples vir aqui no sítio para mostrar mais pouco para vocês e até o próximo vídeo. Um abraço, tchau.